Oi, gente, tudo bom com você? Olha eu aqui de novo. Menina, mano, tá viva ainda. E aí, como é que vocês estão? Tudo beleza? Estou muito feliz de estar aqui de novo com mais um vídeo pra vocês. E hoje eu vim falar de uma coisa muito interessante, muito bacana, muito legal. Essa semana agora eu tava na igreja, o pastor falou uma coisa interessante, que a gente precisa decidir ser feliz. Uma coisa muito verdade. Por quê, mano? Ah, mas com crise, com falta de emprego, com não sei o quê, como é que dá pra ser feliz no Brasil? Cara, é isso. Uma das coisas mais interessantes que teve nessa palavra é que você precisa confiar em Deus, entendeu? Tocar a vida pra frente. Hoje em dia as pessoas estão se matando por causa de que o vizinho tá estacionando o carro no lugar do outro. O que mais a gente vê hoje em dia são as pessoas estressadas por conta disso, por conta daqui. Todo dia no Marcelo Rezende tá passando uma reportagem de alguém que matou o outro por causa de um real, por causa de um cigarro. Gente, que é isso? Imagina o mundo que a gente vive, onde as pessoas estão se degladiando por besteira. O mundo ia acabar, mano. Porque se eu fosse contar o tanto de gente que estaciona na porta da minha casa, se eu fosse contar o tanto de raiva que eu sinto durante o dia. Ixi! Hoje em dia você tem que pensar em você, entendeu? Se eu me preocupo comigo mesmo, eu não vou nem brigar, porque às vezes uma briga leva uma coisa, dá uma confusão enorme. E você acaba tendo atrito com seu vizinho, com alguém na igreja, com alguém na escola, na faculdade, no seu trabalho. E pra quê? Pra quê, entendeu? Tem gente que merece, tem gente que merece. Tem aquele chefe chato seu lá que enche seu saco? Tem. Ou aquele seu vizinho lá que perturba você com som alto e tudo mais? Tem. Tem aquele menino lá que você tá quase dando uns beijos na boca do menino e o menino não se toca que você tá afim dele. Pior que tem. Dá vontade de esganar uma pessoa dessa? Dá. Mas, gente, relaxa, entendeu? Seja mais feliz. Não fica arrumando confusão por besteira, não. Fica tranquilo, fica de boa. Porque hoje em dia não tá valendo mais a pena, tá entendendo? Vale mais você se acertar com uma pessoa, ou foi mal aí, se te fiz alguma coisa, entendeu? E passa por cima disso e vai, segue a vida. Vamos ser mais felizes, vamos ser menos estressados, vamos ser mais alegres. Tem gente que é muito felizinho, e se irrita às vezes, né? Mas seja uma pessoa tranquila, entendeu? Apenas equilibrado. Eu tô tentando viver isso, eu tô falando isso aqui porque todo dia eu tenho motivos pra esganar uma pessoa no ônibus, às vezes a pessoa que fura a fila na faculdade. Gente, por favor, gente, se você é estudante, você é universitário, deixa eu falar uma coisa pra você. Não fure fila na frente de seus coleguinhas na hora do lanche, tá bom? Por quê? Porque a pessoa tem 20 minutos de intervalo, aí a outra sai tarde da sala pra merendar e quer furar fila na nossa frente. Isso não é legal. Vamos evitar os conflitos. Entendeu? Entendeu? Porque eu estou gravando vídeo e chega uma pessoa para atrapalhar. Não se estresse com isso. É assim mesmo. Então, gente, vamos, entendeu? Entendeu o quê, ó? Vamos ser mais felizes. Muito obrigada por ter visto esse vídeo até aqui. Se você gostou, não esquece de deixar seu like aqui embaixo. Comenta aí o que você achou desse vídeo. Compartilhe com seus amigos nas redes sociais. Me segue em todas as redes sociais que estão aqui na descrição do vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo.